Avião? Vou ter que baixar aí já. Vai ser onda. Você vai, filho? Já tá fazendo onda. Tem mais pro meio um pouquinho. Vai cobrir o para-choque do Volvo lá. Ai, que abacilha é esse, Volvo? Vai que eu tô te filmando. Assim é bom o giro, assim, ó. Porque senão não engole a mão, viu? Se ele for muito baixo. Ah, tá querendo levantar mais um pouco, tá com 1.350 giros. Eu tô levantando 1.400. Mas eu não quero aproximar muito do seu também. Ah, pode ser, nem deve. Guião? Tô passando em cima das pedrinhas da pista. Já olhou pra fora pra ver onde a água tá? No meio do pneu do caminhão. É, no meio da roda. Aí, povo. É nós atravessando o Rio Madeira. A água tá no meio da roda. O equipamento está submerso. Ô Fião, tá tudo bem? Ah, tá tranquilo, tá de boa, boa. Dois dias. Tá bom aqui, ó.